الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com a nossa aula o capítulo que fala de pecados grandes a partir do momento em que alguém portanto tira a vida do outro sem justa causa Allah subhanahu wa ta'ala diz que este ato é como se a pessoa tivesse morto toda a gente. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا E aquela pessoa que porventura deixar perdoar e não matar mesmo o shaitan trazendo ideias que olha, faça isto e você afastar-se disto não executar esta matança é como se deixasses vivos toda a gente. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam no hadith que nós vimos anteriormente onde dizia ijtanibu sab'u al-mawbiqat portanto, afastem-se das sete coisas destruidoras uma delas falou de homicídio voluntário matar alguém aquele que Allah subhanahu wa ta'ala não tornou lícito derramar o seu sangue وقال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم certa vez um homem foi ao encontro do profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم e disse o seguinte أي الذنب أعظم عند الله o mensageiro de Allah qual é o pecado mais grande perante Allah subhanahu wa ta'ala qual é o pecado que Allah subhanahu wa ta'ala considera ser mais grande em relação aos outros O profeta disse: "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak." E você atribuir a Allah subhanahu wa ta'ala outros parceiros na adoração, sabendo que é este Allah que te criou. Este é o pecado mais grande em relação aos outros. Wa qala rajulun lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. E o homem ouviu esta resposta, mas não parou por aqui. Questionou de novo ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dizendo, Thumma ay, depois deste, qual é o outro pecado mais grande que segue depois deste? O profeta respondeu, Antaqtula waladaka khashyata an yut'ima ma'ak. Você matar seu filho, tirar a vida do seu filho, por quê? Porque você está a fugir da fome. Acha que não tem a capacidade de sustentar a ele. E a conclusão que você chega é que tirando a vida dele, já não estarás apertado no sustento diário. Este é um dos pecados que o profeta mencionou logo depois do shirk. O homem não ficou satisfeito, questionou de novo, Thumma ay, depois deste qual outro pecado também é grande? O profeta sallam respondeu, Antuzani halila tijarik. É você praticar adultério, portanto, com a esposa do seu vizinho. Allah subhanahu wa ta'ala revelou de seguida o versículo que, portanto, vinha sustentar ou vinha reforçar estas palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E nós encontramos este versículo onde o profeta diz والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون والذين لا يدعون مع الله إلها آخر e aqueles que não associam Allah com outros parceiros não adoram Allah em simultâneo também tem outros que eles pensam que têm a mesma categoria de Allah subhanahu wa ta'ala de criador ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق e também não praticam homicídio não tiram a vida de uma outra pessoa injustamente ولا يزنون e não praticam o adultério e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz no outro hadith اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار diz dois muçulmanos Se eles se cruzarem num duelo, ou numa disputa, ou numa confusão, cada um com sua espada, ou com ferro, ou com arma, ou mesmo com soco,
estiverem a lutar. E nesta luta, neste confronto, nesta confusão entre eles, um bater no outro ou golpear o outro ser fatal. Então, se alguém matar no outro naquele confronto, o que é que o Profeta Sallam? Falqatilu wal maqtulu finnar. Este que matou o outro e aquele que for morto, ambos, o castigo é eles serem introduzidos no fogo do inferno. Quem matou e quem foi morto, ambos serão dirigidos para o Jahannam. É quando os sahabas ouvindo isto perguntaram ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qila ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, hadha al-qatil, este primeiro, já conhecemos que é ele que praticou o homicídio. Ele é que é homicida, ele é quem mata o outro. Fama balu al-maqtul. Então, qual é a culpa que tem este que foi morto, ao ponto dele também merecer o mesmo castigo? Ambos entrarem no Jahannam. E o profeta respondeu, disse, لِأَنَّهُ كَانَ حَرِيصًا عَلَى قَتْلِ صَاحِبِهِ. Este segundo entra no Jahannam, porque também tinha o mesmo objetivo de aniquilar, de matar o outro. Mas não foi assim. O outro foi o primeiro, antecipou. Então, ambos tinham o mesmo objetivo. Daí, são merecedores deste mesmo castigo. E Imam Abu Sulaiman, rahimahullah, ele, como entendido em matérias de hadith, ele vem tentar esclarecer esta inquietação que os sahabas, radiallahu anhum, tiveram, para nós percebermos porque que eles, os dois, vão para lá, para o Jahannam. Ele diz, هذا إنما يكون كذلك إذا لم يكونا يقتتلان على تأويل إنما يقتتلان على عداوة بينهما وعصبية أو طلب دنيا أو رئاسة أو علو. Diz, estes dois merecem este castigo de entrar no inferno, quem matou e quem foi morto, quando se trata de um problema em que não tem nada a ver com o Islam, apenas tem interesses pessoais. Ou este luta por uma causa do dunya, por chefia, por um lugar, por uma distinção, ou porque o outro acha-se superior em relação a este. E ali surge uma desavença, confrontam-se, lutam e chegam a este ponto. Então, se o objetivo é este, discutir ou por uma pequena coisa, chegaram a este ponto, ambos são merecedores deste castigo. É preciso nós termos a consciência que o Islam preserva a vida humana. Não se deve derramar sangue, excepto naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala permitiu. Então, não é por uma diferença que nós temos, o outro deve levar numa faca ou numa arma, aniquilar no outro. Então, a recompensa aqui é esta. Mas não resta dúvida, ambos vão para o Jahannam, é preciso nós percebermos que o Jahannam também tem suas categorias. O Jahannam tem suas categorias. Lógico que este que executou, que foi primeiro a dar este golpe, terá, portanto, o castigo maior ou mais complicado em relação ao outro. فأما من قاتل أهل البغي على الصفة التي يجب قتالهم بها أو دفع نفسه أو حريمه فإنه لا يدخل في هذه. Agora, aquele que for a matar, a dar golpe a alguém, que nós sabemos que é uma pessoa que semeia maldade, terror, numa comunidade, ou é um assassino de natureza, ele pratica assassinato. É assaltante, entra nas casas das pessoas e quando entra lá, para além dele levar os bens, maltrata e até mata. Então, nesta circunstância, se alguém está a agir em legítima defesa, dê um golpe e for fatal, portanto não entra nesta situação. Mas, obviamente, que as autoridades, eles aplicam a lei aqui do Dunya, que é para repreender esta ação. Mas, também estuda-se o caso, como é que ele deu o golpe. Se era em legítima defesa ou foi intencional, isto também deve ser analisado. Não basta, portanto, dizer que ele entrou dentro da minha casa sem saber se na verdade ele vinha praticar assalto ou não, ele enganou ou alguma coisa. É preciso estudar-se em que circunstâncias entrou lá. Mas se é em legítima defesa e for fatal,
aqui já este indivíduo não merece este castigo. O castigo que é reservado não é este. Porque no Islam, para além disto, que é de Qisas, existe o Ta'zir. Ta'zir é exatamente outras penas, cadeia, trabalhos sociais, pagar indemnização, isto faz parte de Ta'zir. Então há casos que a pessoa não recebe este tipo de castigo, mas tem outros castigos que ele deve cumprir. E de seguida disse: وَمَنْ قَاتَلَ بَغِيًا أَوْ قَاتَهُ طَرِيقٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ فَإِنَّهُ لَا يَحْسُنْ عَلَى قَتْلِهِ. Do mesmo jeito, se é um ladrão que entrou dentro de sua casa, ou é um assaltante na via pública, e no momento do confronto você conseguiu afugentar a ele, então, se ele fugir, na norma do Islã, não há necessidade de você perseguir ele até tirar-lhe a vida. Então, se ele fugiu, está a desistir desta sua missão, se você perseguir, então não deves tirar a vida sob pretexto que é uma legítima defesa. Está a correr porque ele já se rendeu. Se for a pegar, é para dar castigo de modo a ter lição, ele não voltar a fazer no mesmo. Quando falamos de castigo, é levar para as autoridades e usar-se a norma ou a lei que vigora na região onde a pessoa se encontra. Não perseguir, encontrar, sabendo que ele já está a ir embora, já está a fugir ou a desistir deste ato, e você ir lá, pegar na mesma e matar. Então, no Islam, não se aconselha isto. É diferente se ele tem faca e tu pegas na faca para tentar se defender. Mas se ele está a fugir, já está a se render, se pegar, não se aconselha você, portanto, a tirar-lhe a vida. É preciso entregar a autoridade e tomar-se as necessárias medidas. Então, o que é aconselhável é você defender-se, fazer com que ele não pratique este ato. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. إنه حديث narrado por Imam Ahmad e Bukhari e Muslim. O profeta صلى الله عليه وسلم deixou este conselho ao seu umma. Deixou este conselho ao seu umma dizendo لا ترجعوا بعدي كفارا. E ele estava a dizer aos seus sahabas. Por sua vez, os sahabas também transmitiram para as gerações que abraçaram esta causa do Din al-Islam. Não voltem depois de mim, não voltem a serem, portanto, kafirs, a serem descrentes. Depois da morte do Profeta Sallam, não voltemos a praticar o kufr. Por que o Profeta Sallam estava a dizer isso? يَضْرِبُ بَعْضُكُمْ رِقَابَ بَعْضُ. Voltar a ser kafir, sendo o profeta morreu e nós voltarmos a matar um ao outro sem justa causa. Por quê? Porque é haram derramar sangue de quem quer que seja, sem, portanto, existir motivo que Sharia permite para isto ocorrer. Então o profeta chamava a atenção, olha, depois de mim, continuem a observar estas normas de Sharia. Não voltem atrás para o kufr, portanto, a aniquilarem, a se matarem um ao outro. E no outro hadith, o profeta Muhammad s.a.w. diz: لَا يَزَالُ الْعَبْدُ فِي فُسْحَةٍ مِنْ دِينِهِ مَا لَمْ يُصِبْ دَمًا حَرَامًا. O ser humano, ele, o servo de Allah subhanahu wa ta'ala, continuará num sossego e numa tranquilidade e numa paz eterna e na prática da sua religião, se ele, portanto, não derramar sangue de qualquer pessoa. Esta pessoa fica com a consciência limpa, tranquila, sossegada. Imagine quem tira a vida do outro, independentemente dele ser julgado ou não, de cumprir com a pena aqui no dunya ou não. Este será que fica tranquilo ao ponto de se esquecer que um dia já tira a vida de alguém? Não é possível. Ele constantemente se lembra, se recorda deste crime que ele cometeu. O ser humano só fica com a consciência limpa, livre, tranquila eternamente, se não, portanto, aproximar ou não praticar este tipo de crime. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no outro hadith, diz: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Uma das primeiras coisas que Allah subhanahu wa ta'ala vai iniciar a julgar o seu servo no dia de juízo final será a respeito de sangue, a respeito de derramamento de sangue. Quem matou quem? E nós, hoje em dia,
por causa do materialismo, é normal tirar a vida das pessoas. Se aqui há um objetivo, que se ganha dinheiro, as pessoas não se importam quem são estes. Pode matar, pode eliminar, porque não fazem falta para ele. O objetivo principal é alcançar aquilo que é, portanto, o dinheiro, o materialismo. Quantas guerras são provocadas no nosso seio só porque querem explorar algo do bem, que vai lhes dar muita riqueza. As pessoas podem morrer. As pessoas podem morrer, não lhes interessa. Mas isto não termina por aqui. Qualquer que for a praticar isto, saiba que no dia do Qiyama lhe aguarda um julgamento muito duro e será responsabilizado por cada alma que ele tirou nesta vida sem justa causa. Só uma alma é muito difícil de você cumprir com a pena de Allah subhanahu wa ta'ala. Várias almas. Como é que a pessoa vai conseguir suportar o castigo de Allah? E vários versículos já mencionam que o castigo do inferno, não é assim como nós imaginamos aqui. Que entrou na cadeia, cumpriu, tem lá comida do governo, resultado dos impostos das pessoas. Lá, quanto mais a pele queima, Allah subhanahu wa ta'ala faz nascer outra pele. Por quê? Para sentir melhor este seu castigo. Imagina, respeitados irmãos, quando se fala do fogo do inferno, devido às nossas fraquezas, nós nos esquecemos muito rápido e nos fazemos despercebido que isso não é possível. Até aparece alguém ou várias pessoas a interpretarem que não, o castigo que se refere é só ali, termina ali. Vai tentando se moralizar desta forma, mas Allah subhanahu wa ta'ala já disse claramente. E qualquer que é inteligente, quando olha para a terra e tudo que nela existe, quando olha ao seu redor, vê que não é possível isto acontecer do nada. Existe um Criador. E nós, para existirmos aqui, todos nós, ninguém pediu a Allah. Ninguém fez nenhum reclame. Allah, cria-me eu ir fazer isto. Allah nos criou sem nós pedirmos a Ele. Agora, não acreditar, depois de você passar várias fases neste dunya, ver coisas que a mente humana nem imagina, tantos milagres, não acreditar que é possível você ser ressuscitado, ser julgado e ser introduzido neste tipo de castigo, aí já, portanto, você entra no seio daqueles kufares, que o coração deles é muito duro, ao ponto de Allah mencionar no Coran, fahiya kal hijara, corações duros como se fossem pedra, ou ashaddu qaswa, ou mais duros do que a pedra, ao ponto de você analisar, não ver o mundo e analisar que este mundo tem Criador. Tantos familiares nossos estiveram conosco, todos os dias nós comunicávamos com eles, hoje não estão conosco. Será que isto é só para eles? Não vai chegar a nossa vez? Lá, Allah subhanahu wa ta'ala está a dar bom lugar a eles? São merecedores de bom lugar? Portanto, é preciso que cada um de nós coloque a mão na consciência e, portanto, pôr na prática aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala recomenda, porque isto é uma realidade. Da mesma forma que é realidade a nossa existência, passamos várias fases, desde no ventre das nossas mães, na gestação a nossa mãe teve suas dificuldades e você lá gozava tanto de uma vida e você saiu do ventre da sua mãe e tiveste várias fases até chegar onde tu chegaste. Isto é sinal de que existe Criador. É este mesmo que fez com que você passasse estas todas as fases que vai fazer com que tu também passes por este castigo em caso de seres o merecedor. Portanto, isto é que o Profeta Sallam diz, a primeira coisa de entre os crimes que vai ser resolvido é assunto de derramamento de sangue. E outro hadith, o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam diz, La qatlu mu'minun a'adamu inda Allah min zawali dunya. Tirar a vida de um crente, é muito grave perante Allah subhanahu wa ta'ala do que o dunya desaparecer, do que o desaparecimento do dunya. Quando tu tiras a vida de alguém, é tão grave perante Allah subhanahu wa ta'ala, e a responsabilidade
também é grande. Isto é, se tu eliminasses o dunya todo, é, quer dizer, não significa que isto não é crime, mas o crime não aproxima a este de tirar a vida de alguém. E dentre os pecados grandes estão estes que nós estamos aqui a mencionar, derramamento de sangue. E no outro hadith, o Profeta Sallam diz: Al-Ishraku Billah wa Qatlu Nafs wa Al-Yamin Al-Ghamuz. É pecado grande, shirk, associar a Allah Subhanahu wa Ta'ala, tirar a vida de alguém, Al-Yamin Al-Ghamuz. Al-Yamin Al-Ghamuz, Al-Yamin Al-Ghamuz refere-se àquela mentira em que um indivíduo, portanto, pratica para um outro muçulmano, porque porque ele precisa de um bem material ou favorece o outro por causa dos interesses. E ele jura mentindo. Yamin al-Ghamuz significa é mentir e fazer testemunhar a sua mentira a Allah subhanahu wa ta'ala através de juramento. Você sabe que este é o culpado. Você vai testemunhar ao seu favor jurando. Testemunhar falsamente já é pecado. E você jura porque sabe que o crente, quando alguém jura, é sinal de que está a falar a verdade. Então, se eu jurar, este vai acreditar. Logo, este será favorecido. Então, este é pecado grande. E o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, já havia chamado a atenção também a respeito desta atitude, onde ele, nós sabemos que desempenhava também o cargo de juiz, ele era o juiz daquele umma. E ele sempre chamava a atenção aos seus sahabas, aos seus companheiros, innama ana rajulun, ou companheiros, saibam que eu sou um ser humano igual a vocês, innama ana rajulun, eu sou uma pessoa, sou um ser humano igual a vocês, wa aqli ala nahwi ma asma, e eu julgo de acordo com o vosso depoimento, conforme eu estou a ouvir, segundo as evidências que cada um traz. Então, quando você traz os elementos em frente no depoimento, o Profeta Sallam acompanha. E nós sabemos que há pessoas que são, portanto, especialistas em arquitetar o depoimento ao ponto de ser difícil para a pessoa que está a julgar. Quer dizer, a prova, aliás, a verdade sempre vem à tona, mas leva muito tempo. Pode levar muito tempo porque, quer dizer, arquitetou de uma forma em que tudo dá a culpa ao outro. Então, o profeta dizia, eu julgo de acordo com aquilo que eu estou a escutar, de acordo com o vosso depoimento. Mas atenção, sendo eu ser humano, é possível que, devido à fraqueza humana, eu não perceba que este está a falar a mentira no seu depoimento. E eu favorecer o direito do outro, penalizar alguém em detrimento deste, só porque o outro mentiu e foi muito coerente na sua mentira. Mas o profeta já deixa alerta. Eu sou ser humano, sim senhor, posso ter esta falha. Saiba, فَمَنْ قَضَيْتُ لَهُ مِنْ حَقِّ أَخِيهِ شَيْءٌ فَإِنَّمَا أَقْطَعُ لَهُ قِطْعَةً مِنَ النَّارِ. Saiba, aquele que eu for a favorecer injustamente aquilo que não lhe pertence, saiba que eu estou a dar um pedaço do castigo do Jahannam. Então, você mentiu para mim, mas para Allah você não vai conseguir mentir. Então, mentiste, eu favoreci o outro ficou prejudicado. Saiba que você não está a levar isto que está a ver aqui. Estás a levar o pedaço de castigo do inferno. Serás castigado por esta ação que fizeste, mentir. Portanto, mentir e jurar, sabendo que você está a mentir, é pecado grande. E se a pessoa morre nesta situação, não será perdoada. Pecado grande, respeitados irmãos, nós explicamos do princípio que são aqueles pecados que a sua prática aqui no dunya requer tauba, arrependimento. Se você morre sem se arrepender, então serás introduzido no fogo infernal eternamente. E no outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Man qatala muahidan liyamara raihat al-jannah wa inna raihatuha la tujadu min masirat 40 aman. E nesta mesma proibição de derramamento de sangue,
O profeta sallallahu alaihi wasallam também veio dizer: Man qatala mu'ahidan lam yarah ra'ihat al-jannah. Mu'ahid refere-se àquelas pessoas que têm acordo com os muçulmanos num país onde a norma, a lei é islâmica e existem lá outros habitantes que não são muçulmanos. Isto ocorria, ocorreu também no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Medina. A lei, a norma que vigorava era islâmica. Tinham lá duas tribos muito famosas, que era Aus e Khazraj, que era composta por judeus e cristãos. Estes fizeram acordo com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e com os muçulmanos. Portanto, eles respeitavam a lei e a norma islâmica. Eles pagavam os impostos que eram estipulados como de miyun. Então, a estes tinham, gozavam direitos no seio dos muçulmanos. Então, não podia se violar estes seus direitos. Então, você não podia matar alguém só por simplesmente ser judeu ou cristão. O profeta proibiu isto. Por quê? Aqueles que eram judeus ou cristãos, que os muçulmanos lutavam com eles ao ponto de tirar a vida, são aqueles que tinham inimizade para o Islã. São aqueles que combatiam o Islã. Eles não deixavam a progressão do Islã. Eles é que eram inimigos do Islã. Então, os muçulmanos é quando começaram a se defender. Mas aqueles que professavam outra fé, outras crenças, mas não tinham inimizade com o Islã, não eram muçulmanos, mas nunca lutavam, nunca maltratavam muçulmanos. O profeta Salam fazia acordo com eles. Havia este acordo de paz, de sossego e tranquilidade. Então, o profeta quando diz, Man qatala mu'ahidan, aquele que matar um destes que faz parte desses acordos, que não é muçulmano, e você for a matar por simplesmente não ser muçulmano, ou não, portanto, professar a sua fé, lam yarah ra'ihatul jannah. O profeta diz, este que cometeu este homicídio contra este tipo de pessoas não vai sentir a fragrância, o cheiro do Jannat. E ele vai sentir a distância, portanto, de cerca de 40 anos. Isto é tão distante que ele não vai sentir nada. E não sentir o cheiro do Jannat, refere-se a respeitar os irmãos, não vai entrar lá. Não vai entrar lá no Jannat, só por esta prática. A partir daí, este hadith vem também chamar a especial atenção a nós que vivemos em países não islâmicos, onde temos vizinhos, amigos, colegas, professores, alunos que não são muçulmanos. Qual é o tipo de tratamento que nós devemos dar a eles quando existe paz, harmonia e boa relação? É tratar de boa maneira, é tratar, portanto, com afeto, não criar inimizade porque ele pertence a outra religião. Apenas só podemos diferenciar no tratamento quando se trata em questões que o Qur'an menciona que a prioridade vai para o irmão que partilha a mesma fé. Mas ele não é inimigo do Islã e você decide que não, estes são católicos ou são cristãos ou são ateus e tu usas uma colete de bomba e explodes lá. Então, entra neste hadith os nossos irmãos que têm praticado esta ação. Ação esta também, que não só tira a vida destes inocentes, mas também, portanto, põe em causa os outros muçulmanos. Dificulta a vida do outro, dos outros muçulmanos, por prática de alguém que do Islã não tem nada. Porque um muçulmano não pratica isto. Um muçulmano não pratica suicídio. فإذا كان هذا في قتل المعاهد وهو الذي أعطى عهدا من اليهود والنصارى في دار الإسلام فكيف بقتل المسلم؟ E aqui os ulamas quando questionam, veja o Islã como trata para este grupo de pessoas que não partilham o Islã conosco, não são muçulmanas. O Islã colocou esta regra. O que será de você tirar a vida de um muçulmano, de um crente? O Islã proibiu tirar a vida de um não-muçulmano que não é inimigo do muçulmano. Por mais que o acordo não seja daqueles formais, mas há aquele acordo que nós sabemos que existe porque gozamos de boa relação com relação aos outros.
Por mais que a gente não sente dizer, é para ninguém pode maltratar o outro, nos sentimos bem, nos tratamos bem, convivemos, portanto, com harmonia. Então, o que é que esperamos de alguém tirar a vida de um crente, daquele que adora Allah subhanahu wa ta'ala? É pecado grande. E quem assim o praticar, aqui no dunya, se não se arrepender, e no arrependimento, respeitados irmãos, para quem pratica o homicídio voluntário, tem dois também, para além de ele ter que obter castigo no Akhira, também aqui no dunya tem que ter o castigo. Qual é o castigo? Matou. Então, tem que ser também morto. Quem tira a vida de alguém injustamente também deve, portanto, ser, portanto, o quê? Morto. Isto é Sharia. Isto é Islam. Matou, também deve ser morto. E não só, também deve pagar, deve indemnizar os familiares desta pessoa que foi assassinada por ele. Excepto depois, com num tempo que nós vermos que é oportuno, vamos mencionar que quais são as regras que devem ser observadas nesta indemnização. E se porventura os familiares quiserem perdoar, o que é que o Islam, portanto, fala a respeito disso. Mas neste momento, o que nós gostaríamos de partilhar é esta ação, portanto, é um pecado grande e o seu praticante merece o Jahannam eternamente se morrer sem se arrepender. Mesmo se arrependendo, tem normas aqui que devem ser observadas. Ele também deve ser morto se o homicídio for voluntário. Se o homicídio for voluntário. Mas se for por erro, por falha, também tem outras observações do Sharia a respeito disto. Então, terminamos por aqui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.